Olá, 7 horas em ponto. Voltamos novamente com o programa Notícia de Frente e vamos falar da imunização contra a Covid-19 aqui em Cuiabá. Temos então ao vivo já o repórter João Fernandes, que vai explicar para a gente. João, todos os polos de imunização estão funcionando hoje em Cuiabá? Porque ontem o cenário era bem diferente, né? Os imunizantes estavam faltando. Agora conta para a gente quais são os polos de atendimento nesta quinta-feira. Cenário que continua crítico, viu, Luciana? Cenário continua crítico porque há a expectativa, não é? O risco de faltar vacina nessa quinta-feira. Por isso, dos polos que estão aplicando a vacina, apenas 3 vão fazer a imunização hoje. Um deles é esse daqui, ó, o SESI, aqui da rua 15 de novembro, onde estamos neste momento. Além daqui do Senai, perdão, do Senai aqui da Avenida 15 de Novembro, a Assembleia Legislativa e o SESC Balneário estarão funcionando. Apenas os 3, repetindo, o Senai aqui da Avenida 15 de Novembro, a Assembleia Legislativa e o SESC Balneário vão funcionar nesta quinta-feira. Já os polos de vacinação no sistema drive-thru, que é o SESI Papa e também a UFMT, seguirão fechados, né, com as atividades suspensas temporariamente. A Secretaria Municipal de Saúde, ela informa que dispõe de quantidade reduzida de vacinas, de doses de vacinas contra a Covid-19, que pode acabar nesta quinta-feira, inclusive. Uma notícia muito preocupante. A pasta, né, a Secretaria destaca ainda que a campanha de vacinação, ela segue acelerada aqui em Cuiabá, atingindo praticamente 100% de aplicação da primeira dose em poucos dias após o recebimento do estoque de imunizantes. Reforça ainda que é responsável pela aplicação da vacina na população, mas depende do Ministério da Saúde, que é o responsável pela aquisição e também distribuição desses imunizantes. Portanto, apenas 3 polos estão funcionando hoje, nesta quinta-feira. Aqueles que funcionam no sistema drive-thru, esses com atividade temporariamente suspensa. E olha só, uma outra informação preocupante, Luciano, e para quem está em casa acompanhando a gente também. O mês de julho aqui no estado foi fechado com 12 mil mortos. Com 12 mil mortos, esse é o registro no mês, somente no mês de junho, aqui no nosso estado, mortos pela Covid-19. Só nas últimas 24 horas, 26 pessoas perderam a batalha para o coronavírus aqui no estado. Portanto, 12 mil mortos em 30 dias é muita coisa, não é? Isso é para reforçar os cuidados e mostrar que a doença, que o vírus continua por aí e muito forte, muito ativo ainda. Então, devemos continuar seguindo todos os protocolos, inclusive usando a máscara, que é essa que tem que permanecer assim, ó, no nosso rosto. Agora, na sua tela, você vai ver os números totais da Covid-19 aqui no nosso estado, que registra, até o momento, 452.383 casos confirmados do coronavírus. Nesse mesmo período, né? Nesse mesmo período, já que a pandemia começou em março do ano passado, já são 12.021 óbitos. 12.021 óbitos, né, desde todo o começo da pandemia. Recuperá-los até agora, 428.931 recuperados, internados até o momento, 1.448 pessoas internadas. Em monitoramento, 9.910 pessoas. Taxa de ocupação de UTI da rede pública, 72%, 72,73%, sendo mais exato. De enfermaria, 32%, caiu bem, né? A gente vê que tem uma queda nas duas ocupações, tanto de leito de UTI quanto também dos leitos de enfermaria. Portanto, a gente fecha o mês de junho, só reforçando, com pouco mais de 12 mil mortos desde o começo da pandemia. Para ser mais exato, 12.021 mortos desde o início aqui no estado. Fechamos o mês de junho, então, com um número expressivo, um número muito preocupante, mais de 12 mil mortos. Só nas últimas 24 horas, né, Luciana? Mais 26 pessoas morreram, infelizmente. Volto contigo, Luciana.
Oi, João, obrigada pelas informações, viu? E muito infelizmente mesmo, passaram de 12 mil o número de óbitos apenas em Mato Grosso, uma tragédia que se abate, né? O Brasil também continua fazendo números alarmantes, números elevados de óbitos, infelizmente mesmo. É por isso que nós aqui na bancada, gente, incentivamos para que você se imunize. E tem muita gente interessada na imunização. Eu vou chamar aqui um destaque agora do portal Gazeta Digital, que revela exatamente isso. Enquanto muitos aí não querem se imunizar, tem outros desesperados na fila de espera. E o que chama atenção nessa informação aqui do portal Gazeta Digital é o fato de que o cadastro para vacinação, bomba e site da prefeitura tem mais de 2 milhões de acessos. Isso em relação ao anúncio de pré-cadastro para vacinação de pessoas a partir de 18 anos. E o site da prefeitura registrou mais de 2 milhões de acessos, isso na terça-feira já, viu? E isso representa quase 3 vezes a população aqui da capital. E de acordo com os dados da Secretaria Municipal de Saúde, 112 mil pessoas entre 18 e 49 anos realizaram o cadastro para imunização contra a Covid-19. A prefeitura, inclusive, até mandou aqui orientação explicando, né, que o problema do cadastro, que houve uma suspensão aí no pré-cadastro, foi justamente por conta desse volume de acessos, o que mostra que tem muita gente interessada na imunização. Só que, olha só, é importante sim fazer o pré-cadastro, mas vai ter que ter paciência, porque o envio de vacinas continua lento e para imunizar esse público aqui de 18 a 49 anos, pelo menos uns 6 meses ainda pela frente, professor. É exatamente esse percentual, que é enorme nessa faixa etária de 18 anos acima até 49, é que vai fazer a diferença com relação ao percentual que a gente precisa de pessoas vacinadas para tentar bloquear novas variantes da Covid-19. Estava explicando isso aqui agora para um rapaz aqui com relação à vacina, né? Ela não protege todo mundo, mas protege, ela tem muito mais benefícios do que malefícios, né? E tem se provado bastante consistente e eficiente no mundo todo. Olhem para a China, com 1,3 bilhão de habitantes, com 14 casos. Israel, Reino Unido, que estão lidando agora com a nova variante, que é a variante Delta, que é um problema que já está no Brasil e já matou brasileiros. Quer dizer, já vem, de certa forma, ganhando espaço. A gente tem que bloquear. Agora é uma questão de velocidade de vacinação. E também tem uma ótima notícia que eu faço questão aqui de mostrar para você, que é um belo exemplo lá do município de Sorriso, um outro destaque também do portal A Gazeta Digital, é a Picadinha da Esperança, é o dia D da vacina que imuniza 890 pessoas contra a Covid lá em Sorriso, que fica a 420 quilômetros daqui de Cuiabá, que fechou o dia D de imunizações contra a Covid. Foi realizado, tá, esse movimento nesta última terça-feira e lá foi intitulada de Picadinha da Esperança. O secretário de Saúde e Saneamento, Luiz Fábio Marchioro, comemora o feito. São mais de 890 pessoas que receberam uma dose de esperança no braço. Parabéns aí para o município de Sorriso. O Kleber está sorrindo à toa aqui, falando de Sorriso, dessa imunização, dessa notícia maravilhosa. O dia D, nós não temos o dia D, nunca tivemos o dia D de imunização contra a Covid, nem aqui em Cuiabá e nem em Várzea Grande, porque não tem imunização para isso. H1N1 sempre teve o dia D, que é para chegar naquele contingente importante de vacinação. Todas as vacinas, todo plano nacional de imunização tem que ter o dia D, mas infelizmente por conta da falta de imunizantes, nem todos os municípios conseguem realizar o dia D de imunização contra a Covid. E, bom, e ainda falando sobre esse assunto, vamos lá então para Várzea Grande. Tem uma notícia importante também lá do secretário de Saúde, que é em relação ao andamento da vacinação. Kleber está rindo aqui, tirando a minha concentração. Vamos lá então para Várzea Grande. E eu quero saber o que o Kleber tanto está rindo aqui. Não. Kleber, agora explica, por favor, porque eu estou me afogando aqui, engargalhada praticamente. Desculpa. Não dá. Desculpa. Vamos lá para Várzea Grande então, gente. A alegria de quem vai receber a primeira dose tão esperada da vacina não pode ser escondida, nem mesmo pela máscara.
A estilista Laine não viu o momento do dia dela chegar. Ela deposita a esperança na vacina como alternativa de vencer a pandemia. Nós estamos revolucionando com essa vacina. Eu acho o máximo, as pessoas se conscientizar que é a bênção de Deus. Tem vacinas que é com 20 anos para ser aprovada. Então a pessoa tem que correr atrás. Eu convenci minha mãe, meu padrasto, né, que está todo mundo meio com medo. Mas a gente tem que confiar. Quantas vacinas já salvaram vidas, né? O seu João Batista aproveita para colocar em dia a segunda dose atrasada. Vou tomar outra agora, né, para resolver o problema nosso, né? Esperou bastante pela segunda dose? Esperei. Tem de esperar, porque não tem jeito, né? Tem de ficar tranquilo em casa até a hora certinha de tomar ela, né? E assim a imunização segue avançando em Várzea Grande, que já imunizou mais de 20% da população. São mais de 100 mil doses aplicadas. No momento, os municípios têm 4 imunizantes: Coronavac, AstraZeneca, Pfizer e a Janssen. Nós temos um quantitativo suficiente para avançar na nossa campanha de imunização, pautada no Plano Nacional de Imunização. Nós temos a Pfizer e a Janssen, que chegaram em 1.735 doses da Janssen e 2.000 e pouco da Pfizer, que está nos possibilitando a avançar um pouco na campanha de imunização das lactantes, das gestantes, das puérperas, dos acamados e das grávidas. Com o cadastro aberto para o público de 40 anos, a expectativa é dar início à imunização nesta faixa etária nos próximos dias. E já tem previsão de abertura de cadastro para quem está na faixa dos 35 anos. Hoje nós estamos cadastrando e vacinando a faixa etária de 40 anos acima. Vamos levar isso até o sábado e já no domingo vai amanhecer aberto o nosso pré-cadastro para 35 anos acima, de liberado em todas fora de qualquer grupo prioritário. E você que agendou a vacina, mas desistiu, cuidado, não acredite em fake news. Vacine-se. A campanha de vacinação nacional sofreu muito e sofre com a questão da fake news e a ação dos negacionistas. Que mesmo os negacionistas, eles vêm aos postos de vacinação, quietinho, vacina e saem propagando que a vacina não tem valor, que não tem que vacinar e tal. E isso amedrontou. Houve uma campanha velada, digamos assim, de uma desclassificação da vacina Coronavac e AstraZeneca. E dizendo que a Coronavac não funciona e a AstraZeneca estava matando. Em nosso município, que nós citamos como exemplo, nós não temos um caso sequer de complicação por aplicação da AstraZeneca. E ainda, nós temos os números e as informações e os dados suficientes para acreditar na eficiência dessas vacinas. Quando nós observamos o índice de infecção de novos casos dentro dos profissionais da saúde, o índice de morte, de óbitos, que abaixou substancialmente. Basta o cidadão olhar na mídia, então, o tanto que abaixou a morte, o óbito, dentro dos profissionais da saúde e a contaminação. Isso é a eficácia da vacina, que inicialmente, janeiro, fevereiro, março, nós só tínhamos a AstraZeneca e a Coronavac. A eficácia da vacina está comprovada aí. Nós precisamos acreditar na ciência, precisamos acreditar que nessa guerra nós só temos a vacina. E precisamos levar em frente isso o mais rápido possível e com seriedade. Se não vacinar por você, vacine pelo próximo. Olha, muito importante, viu, esse alerta do secretário de saúde lá do município de Várzea Grande, porque você aí que está confiando apenas no kit Covid, no tratamento precoce, olha, não é a melhor alternativa. Você deve acreditar é na eficácia do imunizante. O mundo inteiro está se imunizando e esse alerta aí que o secretário trouxe é muito bom, gente. Não acredite em fake news. Não interessa se aí no seu município tem AstraZeneca, tem a Pfizer, tem a Janssen ou se tem a Coronavac. O importante é que se tem imunizante, vai lá, faça a sua parte, faça o agendamento, tome a vacina. É isso que vai nos proteger contra esta pandemia. Muito importante esse momento, né? De um gestor público vir a público e dizer, gente, parem de acreditar em fake news, vamos salvar vidas, vamos nos proteger, professor. Eu tenho uma outra leitura que eu acho muito importante,
que é o seguinte, eu até acredito, não tenho dúvida disso, né? Que se nós tivéssemos um presidente da República que realmente tivesse o compromisso com a vacina, tomasse a vacina, nesse momento estivesse sobretudo, visitando hospitais para ver a situação do atendimento às pessoas que estão com Covid-19, uma postura um pouco mais estadista, eu acho que a nossa situação estaria um pouco melhor. Com relação principalmente a essa questão de... que essa é uma guerra contra fake news, Kleber. O que tem de fake news aí, ontem, inclusive, no meu grupo de WhatsApp, né, lá da Opinião MT, o que aconteceu foi o seguinte, o sujeito colocou um vídeo de alguém desconstruindo a vacina, como se a vacina fosse em caráter experiencial, o que é experiência, sabe, criando paralogismos para levar a pessoa a não tomar a vacina, sabe? E ele tem uma retórica convincente, mas só falando bobagens. E esse vídeo, o que acontece? Alastra nas redes sociais, o cara que está em dúvida não vai tomar a vacina, porque acha que o cara tem razão. Aí eu perguntei, quem é esse sujeito? Ah, não sei, estava aqui no grupo do WhatsApp. Não, ninguém sabe quem é, não sabe a formação dele, com que propriedade ele fala um negócio daquele, tá entendendo? Isso se alastra e cai na cabeça de alguém que não, já está em dúvida, não vai tomar vacina. Não. E compromete toda uma sociedade, sabe? Isso é utilizado por aqueles que já acreditam nisso, que tem essa crença, então eles saem coletando fatos supostamente pseudo-científicos ou fáticos para justificar aquela crença dele. Essa é a minha luta aqui. Eu quero parabenizar o senhor, professor. Eu fiquei até assim admirado com a sua fala, porque assim, o senhor que tem uma linha mais próxima aí ao do presidente, o senhor faz hoje um reconhecimento importante. Nós já falamos disso aqui. A responsabilidade não é só do Bolsonaro. A responsabilidade do gestor, do dirigente, da liderança, né? É muito grande. É muito maior do que a nossa aqui também é grande, porque a gente é os chamados formadores de opinião, a gente fala com milhares de pessoas ao mesmo tempo, então a gente precisa tomar mais cuidado com o que a gente fala. Eu sou um combatente contra a fake news, como jornalista. E eu acho que toda pessoa esclarecida deveria entrar nessa luta, porque, eu já falei isso aqui, o fake news e a desinformação matam pessoas. Matam pessoas. O secretário Gonçalo falou ali, se você não está preocupado com você mesmo, se preocupe com o próximo, com o seu... Que a gente já discutiu aqui também, a questão da empatia, né? Tomar a vacina hoje, você que é professor, eu fico assim pensando na responsabilidade nobre do professor. Eu tive professor, você teve e é professor. Todos nós devemos um respeito assim profundo aos professores. Mas vocês que estão resistindo, você professor que está resistindo a tomar vacina, conscientize-se da sua responsabilidade perante os seus colegas e os seus alunos, a sua família, os seus amigos. Você não tem o direito, nesse momento, isso não se trata de ser autoritário ou não, mas você não tem o direito de pensar apenas em você. Isso é um egoísmo que pode causar a morte de pessoas que você gosta, inclusive. Fazendo esse apelo mesmo aqui. Ao professor e em nome de quem, Luciana? A todos aqueles do povo que resistem a tomar vacina no momento em que a vacina é a nossa melhor arma contra esse vírus, contra essa doença. Exatamente. Olha, Kleber, eu gostei muito aqui do seu reforço. Nós não somos cientistas, nós não somos médicos, inclusive até a própria ciência tem aí divergências. E eu quero chamar a atenção em relação ao tratamento precoce. Ontem, os brasileiros, né, presenciaram algo que trouxe aí tristeza no coração de todos. É o fato do empresário Wizard praticamente debochar de 5 mortes, pelo menos, viu, Kleber? Ele disse sobre o tratamento precoce, num tom muito irônico, falando que aquelas 5 pessoas haviam morrido por quê? Porque não fizeram aí o tratamento precoce. Nós ainda não temos, infelizmente, essa certeza se realmente o tratamento precoce é algo assertivo. O que eu quero dizer com isso? É claro, a CPI vai estar investigando todo o direcionamento em relação a esse protocolo, mas no momento, enquanto nós não temos ainda essa confirmação científica, aí que nasce, novamente renasce, ressurge aqui a necessidade da imunização, porque nós sabemos que 80% das pessoas que contraem o vírus, graças a Deus, não passam de sintomas leves, mas temos aí 20% que infelizmente tem a forma moderada e grave dessa doença e as mortes que não param de crescer. Então, como assim?
Não é possível também, nesse momento, a ciência comprovar que esses 80% que têm apenas sintomas leves deve se dar em razão de um tratamento precoce. Então, atenção, tá? A sua esperança não deve estar, nesse momento, atrelada apenas a medicamentos, mas sim a imunização e manter ainda todo o cuidado para não contrair, não disseminar. Tem que fazer o uso da máscara, assim, que ainda é a nossa melhor arma contra a Covid-19. Para quem não tomou ainda, né? É a máscara, importantíssimo, né? E eu quero até fazer uma correção aqui, porque estamos recebendo algumas mensagens. Houve uma desinformação, um equívoco, exatamente, são muitos números, né? O repórter João Fernandes, ele disse que são 12 mil mortes em apenas no mês de junho. Não, ele quis dizer que durante o mês de junho teve, atingimos a marca de mais de 12 mil óbitos, tá? E a gente não celebra esse número, não, muito pelo contrário, a gente chora junto, viu? É um número muito trágico, mas esse total aí, mais de 12 mil e 21 mortes foram alcançadas desde ontem, que a pandemia começou, e essa marca foi registrada ontem, tá? Então, desculpe aí essa informação equivocada, é que são muitos números, né? O repórter lá tá de cabeça e acaba se confundindo e nem percebe. E ainda falando sobre a imunização e também outros assuntos, eu vou destacar aqui a sua mensagem, viu? Porque está chovendo de mensagem, eu faço questão de ressaltar algumas. Bom dia, os políticos estão fazendo o seu papel. A população, quanto menos educada e instruída, melhor para eles. Se eles quisessem que as aulas voltassem logo, já deveriam ter vacinado os profissionais da educação e até alunos. Bom dia, somos de família simples e lutamos muito para pagar empréstimo que fizemos para colocar placa solar. E o governador diz que só rico que tem, não é verdade. Bom dia, bancada. Esses vetos não têm nada a ver com o governo ter minoria na Casa de Leis, mas sim do bom senso, da força que as ruas têm. E quando o povo perceber a força que tem e unir por uma causa, ele jamais será afrontado. O poder emana do povo e sempre será assim. E quando o povo tiver esse hábito de buscar seus direitos e reivindicá-los, esse país será totalmente diferente e livre desses políticos que fazem o corporativismo em causa própria. E essa resposta é para o posicionamento do senhor Leite aí da bancada, que está com o seu espírito político ainda entranhado em seu corpo por ter participado de vários governos. Bom dia, bancada. Acabei de voltar de Goiânia lá e já estão vacinando as pessoas de 18 anos em diante. É sem cadastro, é só entrar na fila. E detalhe, a vacina é da Janssen, é o Júlio lá do Tijucal. Deus abençoe. Bom dia, mensageiros das notícias de Mato Grosso. Ótimo dia a todos. É o professor Luciano. Uai, Bolsonaro é culpado do povo não querer tomar vacinas? Senhores, Kleber, professor Haroldo, fique à vontade. Foram inúmeras mensagens aqui, falando da educação, falando da vacina. Será que Bolsonaro é culpado? Não, de forma alguma. Não, mas veja bem, na posição dele como presidente, eu nunca fui conivente. Se você pegar aí nos anais dos programas que eu faço, o meu comentário, sempre nessa mesma linha. Eu não misturo o governo Bolsonaro com postura de presidente. Eu já disse por várias vezes que eu não sou conivente, acho que o comportamento do presidente é péssimo. Não deveria ser assim, né? Qualquer presidente, qualquer chefe de Estado teria um comportamento estadista num momento como esse, visitando hospitais, utilizando máscara, vacinando, mostrando para todo mundo a eficiência da vacina. É nesse sentido que eu estou dizendo, estou tecendo o meu comentário, né? Porque o gestor, o chefe de Estado, precisa ser admirado, assim como o professor precisa ser admirado, né? Para que ele possa ser respeitado e gere uma relação de confiança. Isso que é muito importante num momento como esse. E como nós não temos isso, né, infelizmente, se nós tivéssemos, eu acredito que nós teríamos uma situação um pouco melhor. Esse é o meu comentário e é dessa forma que eu pondero. Infelizmente, o Bolsonaro não é o único, né? O Bolsonaro é fruto desse momento novo que a gente vive. Eu não vou cansar, é um assunto que me desafia, que é esse momento da pós-verdade. Ele é produto da pós-verdade e ele faz de propósito isso. Infelizmente, não é o único. O presidente da maior nação democrática do mundo, que é o ex, né, Donald Trump, lá nos Estados Unidos, também fazia a mesma coisa. Ele chegou a difundir que a cura para o coronavírus era injetar desinfetante na veia.
Vocês lembram disso? Até que ele pegou também. Então, as semelhanças, assim, o Bolsonaro, a meu juízo, é como sempre acontece no Brasil, é uma prática importada dos Estados Unidos e piorada, né? Fica a prática tupiniquim aqui. Mas é um comportamento, com isso ele alimenta um exército de pessoas que têm essa crença, as diversas crenças, pessoas que ainda não conseguiram sair do senso comum. Né? O campo da crença é o campo do senso comum, do eu ouvi dizer, parece que foi assim, e as pessoas acreditam que tomar... Tem gente que acredita até hoje que comer leite com manga faz mal. Né? A tubaína então, ainda não desceu, Kleber? Exatamente. Então, assim, ele se apoia nessa desinformação, provoca mais desinformação, tem posições dúbias, que é exatamente para retroalimentar esse exército e tentar sobreviver dele. Deu certo na eleição de 2018. Deu certo no primeiro ano de governo. Graças a Deus não está mais dando certo no período da pandemia. Dá tempo de repensar ainda ou não, Kleber? Claro que dá. E passa, porque é o seguinte, a inverdade não se sustenta por muito tempo. Ela prevalece num dado momento. Né? Isso é o Goebbels que falava, que era um ministro da propaganda do Hitler, que a mentira contada mil vezes vira verdade, por um tempo. Mas depois ela se dissipa, porque ela não se sustenta. A verdade triunfa, cedo ou tarde, né? Olha, nosso tempo está se esgotando, mas eu faço questão de chamar a atenção para um outro destaque do portal Gazeta Digital, a reportagem do Pablo Rodrigo, que diz o seguinte, olha, cuiabano vai depor em CPI devido ao escândalo da Covaxin. Se você quiser saber detalhes sobre essa informação aqui, ó, que cuiabano vai estar lá, viu, na CPI da pandemia, você, por favor, acesse o portal Gazeta Digital, todos os detalhes da reportagem de Pablo Rodrigo. Gente, nos despedimos aqui. Danilo Trento, filho do dono do ex-supermercado Trento, Júnior. É isso aí, Kleber. Acesse lá o portal que você terá todos os detalhes. Nascido. Bom dia, professor. Bom dia, Kleber. Acabou, bom dia gente. A todos. Não dá mais bom tempo dia, de Luciana. Nada. E aqui, Kleber, ainda bem que aqui ninguém inventou uma campanha com esse nome de picadinha da salvação. Graças a Deus.